Cruzeiro 98. Eu vou ter um probleminha só com o Marlon, porque tem Marlon no Cruzeiro e Marlon no América, mas tá de boa. Ainda bem que jogam lados distintos. Isso. América. Não parece que isso faz alguma diferença. Nenhuma. É. Hoje me perguntaram se você erra o nome de propósito. Eu falei assim, não, ele é totalmente assim mesmo. De propósito, gente. Ele é assim mesmo. Eu faço assim de propósito, porque precisa ter essa alegria na hora de, né, narrar o jogo, então eu erro de propósito. Tudo é calculado aqui. Sim. Olha aí, vai começar? Começa o jogo! Não começa. Cara, que confusão. Eu? Já começou, né? Ai, meu Deus. O Benítez, prepara-se então. Aí já começou, a bola foi achada. O pessoal não espera, eu tava olhando aqui. A bola já tá pererecando, a bola vai longa, comprida. Tocou pra bola, pode tentar o chute na grande área. Agora vai marcar, chute na mão do goleiro. Na marca do pênalti. Na mão. Na marca do pênalti. A bola veio da esquerda pro Bruno Rodrigues. O cruzamento encontrou o Ramiro na marca do pênalti. Na marca do pênalti, ele recuou a bola pro goleiro do América. Ficou no meio do gol o Matheus Cavicchioli, sem perigo algum. Tocou pro Wesley, pode enfiar o canudo. Wesley escorregou. Sangue do Cordeiro. Ô, gente, não é possível. Ele escorregou. Na verdade, o gramado ali soltou aquele tufo de grama, viu, Guilherme? Na hora que ele firmou. Meu Nossa. Deus do céu, passou gente, como quis, gente. Olha ali, Nossa. Tentou passe, olha o América, defendeu Rafael Cabral. Que língua, hein? Que milagre, se só um time jogava, só um time que chegou até o gol, com um gol assim escancarado mesmo, né? Tentar o chute, ele chutou direto, bateu na trave, que? Sobra ainda pro América, Ale, dominou, ele não enxergou por causa do refletor, né? Acho que é isso. Pelo menos ele. Se ele agradeceu, fez um joinha, se ele tava tampando o refletor ali, porque a bola foi alta demais, gente. O que importa é que saiu a lateral pro William cobrar. Machado, agora rasteirinho na grande área. Nossa, foi assim, pior de foi todos. Pior. Ele me ouviu, mas foi pior ainda. Guilherme, hã? Quando ele for cobrar, não fala nada, não? Tá bom, vou ficar calado. É melhor, né? Aí atrapalha o jogador, é verdade. A bola recuada agora com para... ele igual o ceifador fez com o Bruno Rodrigues na do pênalti. Atrapalhou, tirou a concentração. O América tenta descer o Boi Bandido. Não é possível que ele vai ganhar velocidade, gente. Olha o Boi Bandido. Felipe Azevedo, Boi Bandido é do outro lado. É verdade. É, mas tá parecido, viu? Na forma aí. É o bezerro bandido. De um lado boi, do outro garrote. É o bezerro. Agora o Cruzeiro roubou a bola e perdeu a bola. Tá assim agora. Vai o Benítez. Ele para o Wesley. Wesley dominou, entregou para o ceifador de calcanhar. Levantou a ganhada. Quem chega na cabeça vai marcar a bola. Vai entrar no separador. Ceifador, é ele mesmo. Depois uma belíssima jogada. O Pepa é esperto. O Pepa tem a manha. Ele falou, Machado. Não. Ora, pois, coloca Marlon para cobrar. E aí, Marlon cobrou. Foi um bate-rebate incrível, voltando para a equipe do Cruzeiro. E aí, o cruzamento de cabeça. Não sei quem é que escorou de cabeça, mas sobrou. Livre para o ceifador mandar para o fundo da rede, abrindo o placar. Um para o Cruzeirão cabuloso, zero para o América. Espoletinho azul. A cobrança de escanteio do Marlon foi lá na segunda trave. E aí, o passe sobrou para quem, hein? Sobrou para o lateral do Cruzeiro, que é o William. Ele deu um tapa, encontrou o Castan. O Castan de calcanhar voltou pro William. O cruzamento lá na segunda trave encontrou o Bruno Rodrigues. Subiu, cabeceou pro chão. E a danada da bola quicou e não queria entrar. Mas aí chegou ele, hein? O ceifador! Henrique Ceifador pra fazer o primeiro dele com a camisa do Cruzeiro nessa volta. E agora? Enquanto o Matheus Cavicchioli chora, Henrique Ceifador vai pra galera e comemora feroz, Guilherme. Feroz, Guilherme! Como é feroz o camisa 99 do Cruzeiro. É a ceifada do ceifador. Cruzeiro sai na frente aos 34 do primeiro tempo. 1-0, Raposa. Muito bem, torcedor do Cruzeiro fazendo uma festa. Tendo a escrita, né, Guilherme? O América mais uma vez jogando melhor que o adversário e sofrendo gol. É, você vê, então tem que jogar mal para poder ganhar as partidas. Essa é a lógica. Vai dominando. O Ramiro tá no mamilo. É, olha, levantamento do América na grande área. Tentou de cabeça, bola passa. Impedido. Não passa, não.
tava um impedimento do América. Nossa, seu Tento lança. Ué? Acorda aí, CJ. Ué? Eu acho engraçado é você. Ué? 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 Uma bola lançada e ué? É, isso mesmo, é porque eu não sei o que tá acontecendo na jogada. Vai descendo, Cruzeiro. Ué? Nossa Sangue senhora! Cordeiro, que isso, velho. Ele driblou ele mesmo? Ele tentou dar um drible, um, dois, três, parei. Só que aí, ali tá fácil, fácil ele não faz, eu já disse. Ele faz o difícil. Exato. E fez o difícil de novo, tiro de meta já cobrado. Essa é o América, ó. Entregando do outro lado para o 25 ali, que é o... Nossa, até eu achar o... É o Marcinho. É. Marcinho chegou a cavalo, domina ali o boi olha, bandido. Olha esse rapaz. É. Olha lá o passe, o Wesley penetrou, vai marcar o Wesley, driblou, nossa senhora, o Cavicchioli na hora. Salvou o Cavicchioli agora, viu? Oi Deus. Nossa senhora, escorregou o jogador do Cruzeiro, olha lá, pra fora. Sangue do Cordeiro. Agora foi Deus mesmo. Nossa. É aquele jogo que você não perde mais, tá ligado? É. Cruzeiro 45 mais acréscimos, que eu não sei quanto que tá. 4 minutos que o árbitro deu. Deu 4, e tá com 47,20. Ah, então falta um minutinho aí. 42, né? 2 minutinhos. Não, nem um nem outro. Tá? Falta um e meio agora. Exatamente. Muito obrigado, CJ. Eu nunca fui bem de matemática. É, mas muito bem. Só já não enxerga. Terminou o primeiro tempo, 1-0. Vai vencendo o Cruzeiro. Vamos pro intervalo. Daqui a pouco voltaremos com o Cabidão falando tudo o que aconteceu aqui. Vai pro intervalo, Guilherme? Ué, eu acho que é, né, o Bob? Você mandou, o que eu posso fazer? É pra ir pro intervalo. Presta atenção, Bob, presta atenção. Você mandou, tô indo. Cruzeiro 98. Ali o camisa 6. Quem que é o camisa 6 do América? Ué? Gente, é Marlon, filho. Marlon de lá, Marlon de cá. Não tem erro, mas não. Aqui tá... Lateral esquerdo, Marlon aqui. Lateral esquerdo, Marlon tudo lá. Bem, mas deixa eu te falar. Eu aqui... não tenho paciência pra quem tá começando, não. A numeração que me passaram aqui é camisa 8. Ah, então é só olhar no WhatsApp que eu te mandei. Vai. Vou olhar depois. CJ, você que pediu, ué. Ué, mas você que mandou errado. Era doente, velho. Ô, CJ, manda a escalação aí pro WhatsApp. Mandei, ué. Só leu, ué. Ah, tá. É 6 mesmo. É porque o tá aparecendo 8 aqui. Mas você foi lá conferir? Eu fui conferir, porque não é possível um negócio desse. Ah, não tem condição. É camisa 6. Porque o 8 é o Juninho, pô. Beleza. Ok. Entendemos. Sal, Mikael. Nossa senhora. Uma bomba, mas nossa, errada, né? Nossa, não sei pra que esse, nossa senhora, só o Mikael levou as mãos à cabeça. A bola passou. Nem, ai, que perigo. Não. Ah. Tiro de meta. Ai, meu Deus. O CJ coisa. Nem se moveu, velho. Exatamente. A bola viesse aqui atrás do gol e ia me acertar. Muito o Mikael parecia o Roberto Carlos batendo, velho. O seu companheiro Ricardo Silva, é América, aos 5. O Éder é branco, o Ricardo Silva é preto. Você chamou o Ricardo Silva de Éder e o Éder de Ricardo Silva. Ah, eu inverti? É. Velho. Ai, meu Deus. Enganar assim, cara. Você não tem a mínima condição. É, agora que eu tô vendo, tá mais próximo aqui. A mínima condição. Cara, engana. Você confundiu o Dedé com o Bruno Rodrigues. Foi. Aos 5h40. É impressionante o América pra fora. Sangue do poder. Ô, gente, mas havia impedimento. É, exatamente. Tudo braço bem. Esquerdo erguido, impedimento. Mas, olha, bate na zaga do Cruzeiro e a bola sobra pro pé do América. E aí, foi uma jogada ensaiada. Todos os jogadores do América, assim, todos, mentira. Muitos jogadores do América levaram pra pequena área. Abre, boa bola para Stênio. Stênio vai rabiscar. Olha o passe do Stênio, ótimo. A bola pro William, vai cruzar na grande área. Cruzou, quem é que para? Ah! Marlon, uma jogada bacana, bonita da equipe do Cruzeiro, e que passe do Stênio para o William. O William foi no finalzinho ali, fez o cruzamento perfeito de cabeça. Marlon mandou para dentro, fazendo o segundo do Cabuloso. 2 para o Cruzeirão Cabuloso, 0 para o América. Espoletim azul. A jogada lá pelo lado direito, o passe do Stênio encontrou o William, e o William, que tapa, que cruzamento de manual nas costas do Cavicchioli, que está desolado aqui no seu gol. A bola atravessou e sobrou para quem? Sobrou para o Marlon, chegou testando, firme
Guilherme fazendo o segundo do Cruzeiro no jogo. E agora, Guilherme? E agora? Enquanto o goleirão Matheus Cavicchioli chora, Marlon vai pra galera e comemora feroz. Feroz! Como é feroz o camisa 3 do Cruzeiro, lateral esquerdo. É o Cruzeiro fazendo 2-0 aos 25 do segundo tempo. Bola jogada ali. Benítez vai cruzar na grande área. Cabeçada, bateu na trave. Sobrou o Wellington Paulista. Tira. Não perde hoje mais, não, viu, Jesus? Não perde mais, não. Agora caiu. Foi falta. Perde não, porque. Olha só que engraçado o lance. Olha só. Formiga, vai, Saúva. Ele vai acelerando. Olha lá o Formiga. Cruzamento na grande área. Que bolão vai marcar. Que golaço. Gilbertão. O Gilbertão, até que vi. Gilbertão, meio que peixinho na bola. Chegou de cabeça o Formiga, hein? É Formiga, Saúva. Que jogada espetacular. Ele cruzou na grande área. Gilberto, bom foguete. Parecido até com o lance anterior, mas dessa vez ele acertou no cantinho. 3 para o Cruzeiro, 0 para a equipe do América. É Espoletinho Azul. A virada de jogo, a saída rápida do Cruzeiro. A bola invertida do outro lado. O Igor Formiga dominou. Levou na linha de fundo. O Gilberto apontou na marca do pênalti, meu filho. Na marca do pênalti. E a bola foi redondinha na cabeça do artilheiro. Na cabeça do centroavante. Ele sabe fazer isso, Guilherme. Ele cabeceou e a bola morreu no canto direito do Matheus Cavicchioli agora. E agora, enquanto o Cavicchioli chora, Gilberto Gibagol vai pra galera e comemora feroz. Feroz! Como é feroz o camisa 21 do Cruzeiro. Comemorou muito. Foi lá no Pepo, um abraço. E o Cruzeiro fazendo o terceiro aos 40 do segundo tempo. Olha o Cruzeiro. E olha o Formiga, vai... Acertou o Cox, quebrou. Olha, tá valendo, Cruzeiro, tá valendo. Vai dominando. O Gilberto, penetrou. Atenção, bem fiel, Ganudo. Entrou. Gente. Agora abriu a porteira, Gilbertão. Mais um dele, uma jogada rápida. Estênio também tá demais, hein? O lançamento agora para o Gilberto, ele entrou, como tava de frente pro Cavica, enfiou uma bomba, uma jaca, o Cavica, olha, até que tentou, mas a bola foi entrando lentamente pro gol. Quarto gol do Cruzeirão, cabuloso, Espoletita Azul. A defesa do América, que tá mais morta do que o Padreco, meu filho. E o Stênio, hein? Levou na linha de fundo, fez o passe pro Gilberto. Ele entrou, entra pequeno e a grande área. Ele viu o Cavicchioli saindo e falou, quer saber, Cavicchioli? Deixa eu ver se você pega mesmo. Uma pancada, uma pedrada, um tirampaço do Gibagol, fazendo o segundo dele, o quarto do Cruzeiro. E agora? Enquanto o Matheus Cavicchioli chora, Gilberto vai pra galera e comemora feroz, Guilherme. Feroz! Como é feroz o camisa de número 21 do Cruzeiro. O Cruzeiro fazendo um quarto pra cima do Coelho. Tudo normal nas Minas Gerais. Cruzeiro em quarto na tabela e sapecando o pompom do Coelho. Olha o que vem mais, ó. Ô, Guilherme, foi o gol do Cox. É, foi. Por quê? Bateu? Por não, baixo? É porque foi só falar do Cox, a bola entrou no fundo da rede. Olha o Cruzeiro de novo com o Stênio. E acabou, Guilherme. Terminou. 4 pro Cruzeiro. O Cruzeiro que chega a 12 pontos. É o quarto colocado na tabela de classificação. Está a 33 pontos dos 45. E venceu bem, Cruzeirão, que já vai ter que virar a chave já amanhã, porque aí na quarta-feira é Copa do Brasil, Cruzeiro e Grêmio. São 11 títulos da competição em campo, tá, Guilherme? Pois é. Vai ser bom demais o jogão. Muito bem, encerrado a partida aqui no Independência. Tem um jogador do Cruzeiro ali no chão, um médico. Quem? Do Cruzeiro tá até... Cruzeiro 98!